Ele é ator, roteirista e diretor. Formado em história, começou no teatro em 1979. De lá para cá fez cinema e televisão. É um dos grandes nomes da dramaturgia brasileira. Com vocês, Werner Schinemann. Eu sou daquelas que começa pelo começo. E eu, vou, eu já prometo que a minha ideia não é deixar essa entrevista entediante para te responder as perguntas de sempre, né? Mas eu quero saber como que começou toda essa história de arte na tua vida, né? Como que a arte entrou de maneira geral assim na tua vida enquanto, sei lá, jovem, criança, adolescente? É, quando adolescente, assim, 15, 16 anos, era uma das coisas que eu investigava, digamos assim, né? Eu também fazia atletismo, eu, eu não jogava jogava vôlei, mas eu era do quarto time, né? Tinha o time principal, reserva, o outro e mais um. Eu pertencia a esse outro e nem sempre era escalado. Mas é, eu estudei numa escola que tinha dava muita atenção para esse tipo de atividade as atividades chamadas extracurriculares, né? teatro, música, é, coral, tudo, inclusive outras coisas como meio ambiente. Isso em 74, a Agapan, que foi a primeira associação de, de, de proteção ambiental, é de 72. Em 74, nessa escola, já tinha um grupo de, de preocupado com o meio ambiente. Eram, um, e, e esse e, e a gente fazia coisas. Eu tinha uma banda de rock que chamava Base Falsa. Uau. É, que, que tipo de rock que era? Rock progressivo. E é, é difícil de tocar. A gente parou de parou com a banda porque a gente não, não conseguia dava. mais tocar o que a gente compunha. Então, Nossa, mas compunham ainda? Compunha. Não, não, era, não nem... era, era eu compunha. Que é, legal. Eu compunha, fazia trilha das peças. A escola fazia. Eu fiz no primeiro ano dessa escola, chama-se Colégio Sinodal. Eu participei de quatro montagens teatrais que a gente fazia de verdade com, com quer dizer, tinha a luz própria, figurino, direção, música e a gente and fazia espetáculos em outras escolas e tal todos os anos. Tinha quatro. mas ele costumava atuar em qual, qual área dentro desse dentro do teatro ah, eu era, ali eu tava fazendo eu, eu era ator. Depois, no último ano, antes de sair, no terceiro ano, eu escrevi a minha primeira peça. E logo depois eu escrevi mais duas, aí já fora da escola, uma infantil e uma, uma outra que o meu grupo montou, chamava-se Grupo Faltou o João, e montou uma peça chamada Forca os Fortes. Era a peça política, meio política social e tal Era muito muito interessante assim então eu tive essa coisa mas da da eu, eu acho que é um período de investigação da gente eu também fui estudar história porque eu adoro história gosto demais de história e é e história é uma maneira de compreender o mundo você aprende você desenvolve treina é, é, Métodos, metodologias de, de compreender as coisas, eu uso isso até hoje, né? Então, isso tudo vem junto, casado, sabe? Eu não acho muito legal, eu, eu insisti muito com os meus filhos isso, O cara chega com 16, 17 anos, começa a dizer qual é a profissão que ele vai ter aos 50. Sabe, cara, aos 16, 17 anos, experimenta todas. Vai fazendo aí, te inscreve, vai, sabe, mas não pensa que tu tem que. tem uma bala de prata e vai ter que acertar. E, e pior se acertar, porque vai ser uma mesmice o resto da vida. Então, eu acho que é um período de investigação. No meu caso, esse período não terminou. Segue investigando. Te, chego investigando. Não chegou a terminar assim, mas, é, claro, profissionalmente eu fui afunilando, né? Até o momento atual. Mas ainda tem uma grande. uma grande. o que eu, eu tenho vontade, na verdade, assim, ó, de. de atitudes mais rebeldes do que eu tenho tomado na, no, nos últimos dez anos. Que seriam. Pois é, que, se que eu soubesse, que eu fazia, né? Eu, <laughs> não, mas significa assim, ó. Sim. Eu tô com uma vida é, em que eu consigo prever muita coisa. Sim. Né? E tem coisas que eu dou muito valor e que eu tenho, que eu consegui. E dou muito valor ao fato de ter conseguido, e quando é uma coisa material, a coisa em si. Sei lá, os meus microfones, por exemplo. Eu dou muito valor a eles, eu comprei eles. e Só que, cara, sabe, é, eu estou com 63 anos. É, não basta. Não basta. E às vezes, eu, eu sou um cara da manhã, eu, eu tenho muita energia de manhã. Eu tenho muita energia, a cabeça funciona, tudo funciona e tal. Todos os dias de manhã, eu, eu tipo, pinte o cérebro, sabe? Eu queria fazer alguma coisa para dominar o mundo. Queria fazer alguma coisa diferente, eu queria é, é, surpreender a mim mesmo e as pessoas que me conhecem. Não rola. Todos os dias não rola. É mais ou menos como jogar na mega Sena. Duas vezes por semana você tem uma grande esperança e duas vezes por semana você perde. Você é um perdedor. Sim. Eu me sinto um perdedor. Eu não tenho aquelas coisas de títulos de capitalização de banco, tem três, por três sorteios por semana, você perde três vezes por semana. Você é um perdedor, sabe? Você perde 12 vezes por mês. Não, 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 não participe de nada com essa pessoa, porque essa pessoa é pé frio. Perde tudo. É. Mas tu ganhou muito, né, ao longo da tua carreira. Sim, eu tenho... Cara, eu... Às vezes eu... Eu, eu, eu não quero que me entendam mal, não é uma coisa, é, é assim, pernóstica. Mas eu, eu, eu tenho uma carreira bem sucedida, né? E isso me dá muito orgulho, porque não é fácil. Nenhuma carreira é fácil. Né? Se a gente quiser ser arquiteto, não é fácil. Se a gente quiser ser professor, não é fácil. Então, nenhuma carreira é fácil. Mas, quando a gente consegue as coisas, né, depois você olha para trás. E eu sempre fui muito preocupado em ter é, uma, uma coerência de obra sabe? Não é uma coerência temática ou uma coerência puramente estética também, mas não puramente estética, mas é o fato de me dedicar a fazer coisas para as outras pessoas assistirem. Eu me dedico a isso. Eu quero que as pessoas gostem disso. Quando as pessoas assistem, eu sou legitimado. Eu falo, eu falo em palestras que eu dou para estudantes e tal, eu digo assim: "Olha, o cara que faz pão, e tem lá dez pães feitos e tá lá fechado em casa com os dez pães. Ele ainda não é um padeiro. Quando alguém for lá comprar o pão dele e voltar no outro dia, ele é um padeiro. E aí ele passou a ter legitimidade social, existencial, sabe? Você faz sentido no mundo. E eu sempre me dediquei a isso. E eu fico... Eu fico orgulhoso e ao, ao mesmo tempo, como eu já acabei de falar, inquieto. Inquieto porque tem que fazer outras coisas, porque tem que fazer mais, porque tem coisas que não fiz, tem coisas Cara, tem tanta coisa que eu não fiz. Caralho, é de, sabe? A gente pensa de todos os não, não vou dizer projetos onde eu me meti, porque esses geralmente eu fui até o fim e aconteceram. Mas os outros, e os que eu não fui convidado, e os que não me ocorreram de encabeçar, não me ocorreu de tentar fazer, sei lá. Não, não vou citar aqui, mas alguma coisa que, que parece que faz falta na vida da gente. Quando a gente acorda de manhã e fica pensando, porra, o, que, que, eu, o que, que eu vou fazer, a gente vê tudo o que está fazendo falta na vida da gente. É tanta coisa. Aí. Você também pode olhar para trás e dizer assim, pô, mas eu também fiz um monte de coisa. São 45 filmes, são 20 novelas, são várias minisséries, são várias peças de teatro. Eu fiz mais de um personagem por ano na minha carreira. São 43 anos de carreira, só de filmes são 45. E mais as novelas, mais as séries. Mais... Então, porra, eu fiz coisa para caralho. Por que, que eu sinto, sim, que está faltando tanto? Mas está faltando tanto. E, e, e de alguma forma, eu também sei que isso é uma espécie de trampolim que me mantém dentro da vida. Eu estou sempre pronto para saltar e vou saltar de peito aberto. Como que tu saltou então do teatro para fazer cinema, para fazer televisão? Né? Como que foram esses caminhos que te levaram a chegar é, onde tu está hoje? O cinema foi desde cedo, viu? O meu primeiro longa-metragem eu dirigi com 22 anos. Foi muito cedo. E daí, aos 23, eu fiz o meu primeiro protagonista de longa-metragem, né? como ator, filme do Gerbasi, e assim por diante. É... O que demorou mais foi a televisão, porque a televisão é, não era uma coisa que estava dentro do meu horizonte. E quando começou começaram a acontecer os prêmios e tal ainda como diretor também né e diretor de publicidade é, é, começaram a aparecer prêmios eu ganhava prêmio de ator e tal começaram de vez em quando eu tinha um convite da TV da TV Globo sempre eu só eu, não eu tive uma vez um convite da Bandeirantes mas eram convites em que o personagem não era legal a grana não era legal e as datas daí, já que o personagem a grana não eram legais, ainda por cima a data me atrapalhar, e eu tinha que tocar minha vida, não podia parar a minha vida para fazer, não tinha esse tipo de sedução. Até que um dia tinha um personagem legal, e aí quando nós começamos a discutir a grana, a grana ficou legal, eu tinha 44 anos... Esse, bom, agora é a hora. E foi qual o personagem? O Bento Gonçalves Bento na Gonçalves. Casa das Sete Mulheres. Daí, cara, daí mudou a minha vida, né? Porque o Bento foi Gonçalves... Um, foi um divisor de, de águas? Total, total. O Bento Gonçalves, assim, ele foi um, um sucesso tão arrasador. Eu não tinha ideia do que que era tu, tu tá envolvido num sucesso desse, sabe? Não não fazia ideia. Eu digo, eu chamo de meus dias de Paul McCartney. Porque não não dava para Eu não podia... Aparecer em público, eu morava no Rio e no Super. Porque não era que as pessoas assediavam, não, dava tumulto, era diferente de assédio, era tumulto. Era eu, eu sendo carregado pelo segurança para dentro da Câmara Fria várias vezes. Aqui eu fui no Zafre na Câmara Fria em dois. Fui em Pelotas, fui no Rio, em São Paulo, não fui na Câmara Fria, mas me levaram <laughs> para um canto lá, porque era num shopping, me levaram para um canto lá no shopping. Porque dava tumulto, e aí tumulto, esses caras não sabem como lidar com tumulto, né? Quando você vê o segurança tá dando croque num fã, sabe? B Batendo na testa de uma fã, você então, diz assim, isso não é um bandido, isso é um fã, isso é, né? A própria ideia de ter fã era uma coisa que eu não, não sabia lidar. Eu tinha 44 anos, mas não fazia parte do meu círculo nenhuma pessoa que tivesse esse tipo de vivência. Aí passou, a, aí sim, eu passei a conhecer outras pessoas que Tem isso, inclusive, muito mais. Eu sou amigo, amigão íntimo do Tiago Lacerda. O Tiago Lacerda tem esse, proble esse problema, não é? Um Frenesina. Né? Mas essa coisa, muito mais. Ele, né? E ele é difícil de esconder, né? <laughs> o cara tem dois metros de altura, não tinha como esconder. A gente não andava cabe, em turma, a gente fria. se abaixa assim e anda rápido, né? No meio das pessoas. Só que o Tiago, abaixado, ele é tem 20 tamanho. centímetros mais que as pessoas, <laughs> então não tem como esconder. Mas é. Isso mudou a minha vida mesmo. Ah, ah, não desde então é, não existe nada que eu faça que não tenha testemunha sabendo quem eu sou, onde eu estou e o que, que eu estou fazendo, né? para o bem e para o mal. Tem que se cuidar, é, porque a gente é, é, é olhado Sim, o tempo, tempo todo, né? mesmo que a pessoa Digamos, eu estava eu, eu num restaurante hoje ao meio-dia, então veio lá uma mesa lá, foi tirar fotos comigo. As outras duas vieram só conversar e dar parabéns. E os outros todos ficaram só olhando. Então, então fica... E quem estava comigo, que eram meus sobrinhos e meus irmãos, fica todo mundo assim sem saber onde se meter, porque estão olhando para a nossa mesa. A gente não consegue comer de comer sem que com uma pessoa te olhe. Sabe uma pessoa olhando para você assim? Você não consegue comer. Aí você bota, você disfarça e tal. <laughs> não tem como, Sim. cara. É, é muito e ao mesmo tempo não é fingido. Isso tem muito valor o que essas pessoas fazem, porque não é fingido. É uma coisa é super autêntico, é de verdade, É um carinho verdadeiro, que é, sabe tanto o carinho quanto a curiosidade, mas são verdadeiros. Não não é uma coisa de pose dessas pessoas. As pessoas justificam a gente é isso por, por isso que é, isso justifica o meu trabalho o que eu tenho feito dá esse tipo de, de resultado então está valendo e agora assim olhando com o distanciamento né uh, de alguma forma tu acha que essa fama momentânea e, e, e assim uh, estrondosa de repente uh, mudou algo em ti uh, na questão da vaidade tu acha que em algum momento Tu ficou mais vaidoso outro teve que prestar atenção para não deixar é, isso acontecer? É, eu tive que prestar atenção. Porque eu tinha 44 anos, então eu já tinha passado da idade do desbunde. Né? Eu, eu sempre pego a garotada jovem, na, na, quando faz novela, tem elencos muito grandes e uma parte do elenco é o chamar, são chamados núcleos jovens. Né? E aí eu sempre digo assim: olha, gente, o fenômeno chama-se TV Globo não somos nós, nós somos a bola da vez. Vai passar. Eu, quando eu tinha 16 anos, eu me lembro de um, um número enorme de atores e atrizes que estavam bombando. A gente não sabe nem... Nem lembro o nome deles e não sei onde eles estão. Tem, porque tem, tem pessoas... Que à medida que o tempo vai passando, não seguram a barra, não seguram as pontas, não são atores que chegam, são só rostos bonitos, corpos bonitos, sem, sem estudo, sem preparação, sem nada. Então eu, eu acho que a gente tem que estar tá preparado para não desbundar, sabe? Para entender que esse jogo, esse jogo te coloca em evidência, mas também essa evidência para você permanecer lá ela já não, já não vai ser devido a, a sei lá, circunstâncias, com, é, combinação de estrelas e planetas e tal, não. Vai depender daí da qualidade do teu trabalho, da qualidade do teu estudo, da tua, da tua dedicação. E, e eu acho que eu estava eu tava pronto aos 44 anos, quando o cavalo passou encilhado, e ali foi literalmente um cavalo, <laughs> eu tinha aprendido a montar, eu estava pronto para entrar, para montar o cavalo. Eu não fui daí assim, Ih, gente, não, eu não sei montar, né? ou, ou então achar que eu sou bacana para caralho, olha só, me descobriram aqui. Não é assim, eu, eu não, é, não é dessa forma, e não funciona dessa forma. Funciona se você tem 20 anos, depois não funciona mais. Depois dos 40, a gente olha ao redor dos 45 anos de idade, só sobram os bons atores. As boas atrizes, os bons autores, né? Mas antes disso, é um caralhau um de gente, um mar de gente, todo mundo fazendo sucesso: presença em loja, presença em festa, baile de debutante não sei o quê, e comercial e isso, e, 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 e Cruzeiro Marítimo pago pelo não sei o quê e tal. E aí, a pessoa do Cruzeiro Marítimo pago por um cliente de 20 anos atrás, cadê? Werner, a pergunta obrigatória que não vai poder passar. <laughs> Chegou aquele momento. Tu falou sobre o estar em evidência e que não passa nada. Cair no dilúvio foi uma coisa que ficou na tua história, não tem como fugir, né? Faz vários, fez vários filmes, um ator brilhante, né? E acaba sendo bastante lembrado por ter caído no dilúvio. Eu tava, pois é, hoje... Hoje eu estava é, entrando no carro, meu irmão estava entrando no carro dele e uma senhora passando disse: Ah, você lembra aquele ator? Eu disse: É, todo mundo fala que eu sou parecido e tal. Eu estava guardando coisa no carro. Não, mas eu lembro, eu olhava para meu irmão: Ele não parece aquele, aquele que caiu no arroio? <laughs> Aí meu irmão me olhou e disse... tá vendo? Ó, não adiantou nada o que tu fez, tu vai te lembrar <laughs> por cair no dilúvio. Cara, o que, eu, que aconteceu? Eu e dormi que na houve? direção. Eram 15 para 7 da manhã. Eu dormi na direção. E. E, e os caras não acreditavam nisso. Né? Eu, eu fiz bafômetro em quatro aparelhos, porque eles ficavam trazendo um novo e outro e outro, e a PM já estava rindo dos azuisinhos. Meu irmão estava junto porque saiu na rádio, né? Quando eu caí, o Mauro Saraiva Júnior estava no helicóptero, levantando lá perto do Olha, deixa eu começar do início então. Eu estava morando na Assunção. Eu moro na Assunção. E eu queria sair da cidade. Eu ia passar ali pela, pela, pela beira do rio e embora, fazer a volta no Parobé, como eu sempre faço, e embora pelo túnel. Por alguma razão, eu acordei sete quilômetros para dentro da Avenida Ipiranga. Lá perto, onde o helicóptero do Mauro saía, saía para fazer <laughs> trânsito da gaúcha, lá pelas seis e meia. E era inverno, eram noites assim, por isso que aquele horário ainda está escuro. É, porque pelas imagens parece que é. era super madrugada. Não, e ficou assim. aquela coisa assim: é, está vindo da é, festa, está bem... vindo do gruta. Né? <laughs> do gruta. Aí, aí eu, bom, eu acordei dentro d'água, com a água por aqui mais ou menos. Água não, né? Bah, aqui, olha, era do um cheiro, eu me lembro do cheiro e do gosto. Mas eu acordei ali, né? E acordei salvo pelos airbags, você sabe. <laughs> Todo mundo sabe disso, que eu rendi luas depois aos airbags, né? Oi? Sensorial. E aí, quando eu saí, eu fui ajudado por um morador de rua que estava dormindo debaixo da ponte que tinha logo ali do lado. Porque o pessoal lá de cima começou a gritar: vai explodir, vai explodir. Quando o airbag ele abre e fecha em seguida, né? ele, ele murcha. E aí tem talco dentro. E esse talco vira uma fumacinha. Só que era uma caminhonete diesel, não explode, nem que tu jogue uma bomba debaixo, ela não explode. E aí, eu... o cara me ajudou a subir. Quando eu cheguei lá em cima, estava chegando o Mauro. Pô, Werner, fui contigo e tal. E nossa, tu tá inteiro, vamos pro... eu tô com o helicóptero, a gente te leva para o hospital, não sei o quê. Tal, tal. Disse, não, cara, não tem nada, não aconteceu nada, não sinto nenhuma dor, não tenho uma... nada. Tal. Aí ele parou, me olhou assim: Tu dá uma exclusiva? <laughs> e essa exclusiva entrou ao, no, no, ao vivo na Gaúcha naquele horário. Os, os presidentes do Brasil, dos Estados Unidos, Canadá, da Europa estavam todos dormindo, inclusive eu estava dormindo. <laughs> e, então não tinha não tinha assunto. E aí a Gaúcha começou a transmitir quase ao vivo. Aí os rádios escuta das outras das outras empresas jornalísticas colocaram de repente tinha um mar de imprensa lá. Mas sério. E gente descendo. De, de, tinha uma senhora que estava de roupa de Bobs, bobs para tirar foto ela tinha um daqueles hobbies de foto acolchoadinho, contigo. claro para tirar foto e na época não tinha não era de celular de foto naquela câmera. época era câmera que estávamos descendo pegar autógrafo e eu comecei eu comecei a tremer quando me sabe quando você se dá conta começa a tremer eu não conseguia mais falar articular as palavras eu estava completamente assim cara eu podia ter virado assim e eu não ia sobreviver eu ia acordar debaixo d'água de cabeça para baixo no escuro eu não ia sobreviver Hum, sabe? E aquilo me deixou, sei lá, falando daquele jeito que vocês viram, daquelas coisas de, de de rap que fizeram. Bag. Chega de tarde, meia, sinto segurança na época das carroças, época das carroças. É muito legal, eu adoro aquilo. Tu gosta disso? Eu tu acha, adoro aquilo. Tu acha legal, que sabe que eu vem... cheguei, um tempo depois, eu cheguei, em, For... eu tava em Fortaleza. Dentro de um carro de produção, e aí encostou um táxi do lado, assim, o cara olhou para mim, chega de carro sem airbag. <laughs> o, o Brasil todo. É foi muito aqui. bem feito aquele rap, né? É muito bem feito. Eu tava fazendo uma novela com o Julinho Andrade, e aí eu, e, e era no início dessas coisas do, do, do YouTube, era, era bem no início do YouTube, essas coisas assim. Então, um dia eu tô entrando no camarim, o Julinho disse assim: sabia que tu viralizou? Eu disse, o que, que é isso? Eu sabia o que, que era. Tava, era uma expressão nova. Isso faz 10 anos, 12, 12 anos. Era uma expressão nova, viralizar. A gente não estava habituado a isso. Então eu tinha feito... Esse esse vídeo tinha sido colocado no ar às 14 horas e às 16 horas tinha 400 e não sei quantos mil visualizações. Então os caras devem ter ganhado uma grana ainda porque deve estar sendo visualizado até, até hoje, hoje, né? Claro. Ganhou. Eu indico para as pessoas, sabia? sabe que eles têm? Eles nunca falaram comigo. Eles, eu uma vez encontrei um amigo. Eu nunca conheci eles pessoalmente. E aí me disse que eles tinham medo da minha reação. Eu disse não, mas eu achei divertido. Achei super criativo. Achei mesmo. Olha o trabalho que deu. Aí mandei um abraço de longe assim. Olha, achei muito porque deu uma trabalheira fazer claro. aquilo. Eles fizeram quatro versões. Editando ah, as frases, sabe? Editando a Fátima Bernardes, editando todo mundo. Mas eu mesma fiquei em dúvida se eu perguntava, se eu, não fa se eu falava sobre isso. Não, ó, hoje eu dormi de novo na direção. Eu sou Ai, fadado Benner. a isso. Eu se cuida. Fadado. Pessoal, os autores do rap, o show de Schunemann, né? Chega de carro sem airbag, todo mundo conheceu, até nome de festa, pessoal. Um abraço para vocês. Eu gostaria de conhecer vocês pessoalmente mesmo. Um abraço fraterno, amigo. E gosto muito do que vocês fizeram. Eu recomendo as pessoas que assistam. <laughs> muito bom. Tu falou agora. Ele falou show do Schunemann. É O teu sobrenome também deve ter de tudo, assim, né? Porque o, o correto é Schunemann. Schunemann, é. Seria esse. Mas virou Schunemann. Né? Que Mas, é o um oficial, assim, que pelo é um o oficial Schunemann. São três Schunemann. sílabas. O pessoal fala Schumann, Schurmann, por causa da família Schurmann, né Schurmann, Schisman. E tu só aceita, assim, né? Tipo, não ah. vou ficar corrigindo as pessoas. Né? A não ser que, assim, em casos de imprensa e tal, daí tem que dar, é, uma, tem... dar uma orientada. para não ficar. Porque depois até o repórter pode ficar achando. Pá, o Vernon podia ter me dito, né? avisado, é. né? Mas, mas é isso, Werner Schumann. Mas o Werner, lá pro norte, o Werner é estranho. Ah. É, o mais simples o é, é o Werner. Mas vira Hermes, vira. É, Hermes. <laughs> Hermes Schirmer nem é. Hermes tu? Schirmer, sabe? É. <laughs> Ou então aquele ator lá do sul <laughs> que aquele... tem nome difícil. Né? Porque é interessante isso. Eu continuo sendo o ator gaúcho. Qualquer lugar que eu vou, eles me identificam como sendo ator gaúcho e eu tenho muito orgulho disso sabe porque eu nunca fui gauchesco né eu não eu não eu não, não, nunca transitei nesse nesse mundo que é um mundo muito interessante e muito bonito muito criativo mas não era a minha praia era essa aqui né uma praia rock and roll de da garagem e não do galpão e mas me identificam como sendo ah, eu, o Werner, o Gaúcho. O Gaúcho, o Gaúcho. E eu faço, fora o... o... na televisão, eu só fiz o Bento Gonçalves de, de Gaúcho. Fiz outros personagens de Botas, mas não mas não Gaúcho. E em cinema fiz dois ou três só. Mas a, o que marcou as pessoas é que um cara, um, um ator lá do Sul, que as pessoas gostaram e tal, e que. E que e que trabalha bastante, eu faço, né, todos os anos eu estou na TV. Então, então ficou marcado isso. E eu gosto, eu gosto disso, cara. Eu gosto disso, não tem problema em ser. Eu nem me sinto tão gaúcho, eu me sinto mais porto-alegrense. Mas acho que ser gaúcho é uma coisa mais complexa do que ser porto-alegrense. Assim como também ser da roça lá do norte, que é de onde os meus antepassados alemães são, ali da, no, no noroeste do estado, e juí naquela região. Mas ser é, é, é legal, é uma coisa. Eu, eu me identifico com Porto Alegre também. Eu, eu me identifico com o Rio Grande do Sul, com o interior do Rio Grande do Sul. Eu sinto falta do interior do Rio Grande do Sul falta do olhar, do jeito de olhar, do jeito de falar dessa franqueza. O Jaime Monjardim tem uma frase ótima. Ele disse que no, no Rio Grande do Sul teu inimigo te olha nos olhos isso é indica é uma, uma coisa muito precisa da nossa atitude, sabe, de um tipo de atitude que não é só daqui, não. Tem em Pernambuco assim, tem em outros lugares assim. Pernambuco é, uma, é muito. Os pernambucanos dizem que eles são gaúchos sem cavalo, apesar de que eles têm as cavalhadas lá, né? eles, lá da, daqueles vaqueiros, né? Mas que eles são gaúchos sem cavalo. Mas eles têm a mesma atitude que a gente tem. E, e eu Consigo, sempre que eu penso nisso, eu penso: é o olhar, é o jeito de olhar, é o jeito de falar comigo, é o jeito de me receber, é o jeito, sabe, é sempre franco. É difícil você ter mentira, fingimento aqui. É muito difícil. Às vezes até precisava um pouquinho. Né? Porque é para dar uma maciada. Podia dar uma maciada. Podia dar uma, uma aliviada. É, né? alivia essa tua franqueza. <laughs> né? A franqueza inútil. Mas mesmo assim, é uma coisa muito legal. E eu tenho essa essa identificação, ela veio de fora para dentro para mim. As pessoas me identificam assim. Eu não. Eu não aqui eu consigo tirar o jeito mais carioca de falar, né? Mas mesmo assim, as pessoas às vezes dizem: não, mas você tá meio... não tá tão assim não gaúcho, tá tão gaúcho tão Porto não Alegreço. e lá também acham que eu não tô tão carioca assim. Alguma vez o sotaque uh, influenciou? Foi algum problema para trabalhar? Não, não porque para trabalhar eu não, não tenho sotaque. Para trabalhar não tenho sotaque. E sabe que sotaque é principalmente melodia. Quando você faz a melodia, o chiado, o r e tal já vem ou saem de acordo com a melodia que você faz, né? Então você pode dizer, oh, por favor, pega a esquerda com naturalidade. <laughs> Fala pro táxi, <laughs> pro é, mas se tu tentar, às vezes, no. Lá ele vai saber que tu não é carioca ou, ou Não, ou, é, ou não engana. é que ele vai me ver primeiro é, e tá. vai reconhecer. <laughs> e ele, pior, sabe que tem uma coisa engraçada? Esses dias eu tava com a máscara, né? Tava com o gorro, que tava muito frio, de máscara. Botei o... Tava de óculos por cima, porque eu uso óculos pra ler. E falei. E a pessoa virou assim: Você é o Werner? Que louco, né? Legal e isso. Reconhecem pela é legal voz. Reconhecem é. pela voz. Eu disse que eu ia fugir das perguntas óbvias, mas eu quero uh, saber de ti também uh, como que tu circula entre cinema, teatro e televisão. Uh, como, que, como que isso pra ti funciona dentro da tua cabeça? Porque são coisas diferentes, né? São preparações diferentes, ritmos Não. diferentes, é. né? Como que é para ti circular três, nessas três áreas dentro da dramaturgia? Olha, o teatro o teatro é o que está mais na nossa mão para fazer é o, é, é, um, é o mais fácil digamos entre aspas tá muitas aspas mas é o que está mais à mão na mão do ator está é, é montado para que o ator realmente ao longo do processo de dois três meses de ensaio ele vá profundamente dentro da trajetória do seu personagem e deu o melhor trabalho que, que ele consegue. O cinema tem uma grande maravilha, coisa do detalhe da atuação. Sabe? É um, é um pequeno. Eu tô sei lá, olhando para o Ferrete, daí o Ferrete fala comigo, eu desvio o olho para o olho pro pedestal e volto. E isso pode ter sido um erro. Sabe? Você Putz, soltei o olhar. Não posso. Soltei e lá no pedestal, não disse nada com ele e voltei. Essa coisa do cinema é sensacional, né? Televisão é o mais difícil de fazer. Televisão é muito difícil. Porque a televisão, principalmente, é, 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 não estou falando de séries, tá? mas séries também. Porque são muitas câmeras e tal, mas a televisão ela é feita. Você, você vai produzir muito. Dia vai decorar muito texto, né? Tem, tem, depende do papel que, que a gente faz. Tem 32 34 cenas num dia para fazer. Vai trabalhar em dois cenários externos e mais o estúdio, mais um pouquinho da noite e, e vai dar conta do trabalho. Agora, se você fosse fazer isso com aquela precisão do cinema, não dava conta do trabalho. Então, para fazer tão bem feito quanto a gente quer fazer no cinema, você tem que dar muito mais trabalho para gente dá o esforço para fazer a, a atenção é muito maior em televisão eu eu quer dizer tem assim eu quer dizer tem um grupo de, de atores da minha, minha minha faixa a partir dos 50 anos por aí a gente pode fazer algumas coisas que ninguém vai nos é, enforcar é tipo a coisa estava tá, Percebe que não tá legal. Não tá. Assim, puta que pariu, eu errei tudo. Não errou nada, cara. Errei, errei, quero fazer de novo. Não, tava errado, eu ia errar o texto. Mas como tu sabe que tu ia errar? Porque eu esqueci, eu queria, quero fazer de novo. Então, o puta que pariu, ele, ele para mim, ele tem sido a salvação quando eu sinto que eu ou meu colega ou os colegas, a cena, tá perdendo. Tá perdendo. Perdemos o, o, o punch, não temos mais ataque nessa cena aqui. Então, alguém tem que fazer. Se um ator jovem de 20 e poucos, 30 anos fizer isso, na terceira que ele fizer, ele leva uma chamada. Vai ser chamado no departamento pessoal. Aqui, comigo não, com o Tony, com pessoas assim, mais. mais e, e também mais respeitados, né? que a gente chega uma hora da vida que tem que ter respeito. É o mínimo, né? né? a gente trabalha, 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 chega uma hora que tu tem que ser respeitado. Então eu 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 cheguei na fase do respeitado. E mas eu uso muito isso de interromper porque não tô não tô convicto e porque acho que consigo fazer melhor. E eu faço uma outra coisa, eu ligo de noite, 11 da noite para casa do diretor e digo, quero fazer de novo. Tudo de novo. Quero fazer a cena de novo. Aquela cena eu quero. Não, mas aquele cenário já foi desmontado e tal. Quando é que monta de novo? Eu quero fazer aquela cena de novo. Tava ótimo, você tava arrasando. Você. Nossa, nota 10. Cara, faz o que eu tô te falando. Por mim faz isso. E eu consigo, frequentemente, gravar de novo alguma cena. Os colegas ficam assim: por que vocês estão fazendo essa cena de novo? Porque eu pedi. <laughs> E eu sou o único que pede para fazer de novo. Eu estou fazendo uma série, eu tô, já terminei a gravação da série, é uma série que foi rodada em Joinville. E aí teve um dia terminou, terminou uma cena eu disse não, essa aí não vai dar, não vai dar. Eu era um ator muito inexperiente, o cara errou tudo, a cena ficou uma merda, não vai dar e tal. De noite eu liguei pro diretor, pros dois diretores e disse eu faço de novo. Pois é, não, mas olha só, já estamos encerrando as gravações, nós temos prazo de entrega. Eu, disse, eu faço de novo. Aí eles toparam, fazer de novo. Marcamos. Toda equipe, todo mundo, três câmeras, não sei o que, peguei Covid. <laughs> Vou fazer de novo esse final de semana no próximo. Vou fazer, Vou já fazer tá, de novo e está pronta. Foi adiado o lançamento dela para botar Calma. a cena. É legal isso, gente. <laughs> isso é muito legal, porque eu tô caprichando, eu tô fazendo, eu sei. Que, e eles sabem, todo mundo sabe que não ficou legal. Por que, que a gente vai? Capricha, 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 aí dá uma pisada Detalhe. na bola e aí você deixa assim. Você diz, não, o resto tá tão bom. Vai baixar a média. Sim. É isso que vai acontecer. Você tá com a média 9, aí passa a média 7,5, porque tem uma cena que é 3. Sim. Né? Yeah, e é, ali, e ali é o caso de um ator que não foi preparado para a cena, que não era ator. assim yeah, ele faz teatro e tal, mas não é um ator. E, e não sabia o que estava fazendo lá. Ele tava, quando começou, eu disse assim: cara, esse cara tá perdido aqui, não tem. E nós tínhamos ensaiado muito, mas daí baixou um santo nele e ele começou a improvisar e começou a fazer merda. E aí... sim né porque já não sabe fazer o que precisa fazer aí vai de improviso é. só piora para tu improvisar, tu tem tu que tem primeiro que tá saber seguro. fazer do jeito não improvisado sim. aí né que nem bom eu quero inverter os códigos de, de captação de imagem tá, tá tu sabe fazer no... o Christian Lessage uma vez disse isso e normal o, o o tradicional tu sabe fazer vamos fazer destruir a linguagem ok mas a linguagem tu sabe porque daí a gente destrói e isso que o cara começou não foi é muito engraçado muito <laughs> engraçado e tem isso o cara e aí o cara começou a dizer assim o é, homem homem é só homem não pode sabe, corta é, fulano não fala homem não fala homem vocês são amigos mas não usa essa palavra vai ficar ruim aqui tá soando mal ok o homem homem vem não sei que o homem o homem homem o cara não fala homem aí na terceira quarta vez os dois diretores puxaram ele pro canto assim assim tá tudo bem não não eu sei tá tô consciente tô consciente tá Ô homem homem mas o que, que tu tá falando aí homem aí eu pensei esse cara tá nervoso ele não tá conseguindo, ele tá, sabe? Ele de repente tá ali fazendo pela primeira vez. Contigo ainda, comigo, que também pode ter sido um. É, peso. exatamente. Então o cara ficou. Isso deu uma amarelada, né? Mas eu sei que não teve jeito. E aí isso não era, era. Além do homem, era a gritaria. Ele, pô, era uma coisa de falar da morte da ex-mulher e ele gritava. E eu, eu disse para ele cara, o que tu está fazendo? Ele pegava uma frase, por exemplo, ele tinha que. Isso é uma coisa interessante que atores fazem. O cara tinha que dizer assim, eu, eu falava assim, tá, então vem mais uma cachaça. Tá, cachaça. Não, mais uma cerveja. Ele disse: Tu quer cerveja ou cachaça? Eu quero cachaça. Tá, cachaça eu tenho. Era isso. Aí eu dizia: dá mais uma cachaça. Homem, tu. Tu quer o quê? Tu quer cerveja ou cachaça? Tá, me dá uma cachaça. É. Porque cerveja, a gente tem. Mas, olha, homem, é assim, ó, a cachaça eu tenho ali. Aí eu pedi para cortar, Você disse, Fica, o que tu tá fazendo? Tá roubando câmera? Isso é um. pô, né? Tu tá esticando as tuas falas para ficar mais tempo em cena. Tu não vai ficar mais tempo em cena, cara, tu tá louco. Isso não é assim que funciona. Mas era isso que ele estava fazendo, roubando câmera. <laughs> Mas tu costuma ser gentil Contigo mesmo Ou tu te cobra muito ainda hoje Eu me cobro muito Eu tenho, eu tenho uma grande dificuldade de me assistir Não, não te assiste não. Na hora de gravar eu não assisto mesmo E trabalhos anteriores Às vezes o diretor me chama E diz, vai, você vai ter que ver aqui Porque ali Eu vou te mostrar o que, que eu quero Daí eu vejo, daí claro Eu tenho o um olhar de Meio diretor de lado mas eu tenho um olhar de diretor, eu entendo o que que ele está querendo me dizer na tela mas eu não e eu não assisto eu, eu sou um confeiteiro diabético eu não consumo o que eu produzo eu não vejo novela eu não eu não vejo TV, é, TV aberta eu só vejo TV a cabo e, e os, os streamings mas eu digo isso abertamente porque não, não é eu adoro fazer eu gosto mais de fazer novela do que fazer teatro viu é uma coisa. Eu me sinto mais dentro de um outro mundo. Ou pelo menos dentro de um outro mundo num dia inteiro. Eu gosto muito de, de passar meses trabalhando de forma criativa. Todos os dias eu crio. Todos os dias em cinema e em televisão eu vou fazer cenas que nunca até então, desde o início do Big Bang, passando por toda a história do universo, até naquele momento essa cena nunca tinha sido feita. E provavelmente não será feita de novo da mesma forma. Então, nós estamos. Nós, cada dia é um dia de, de inéditos. É tudo inédito, é tudo inédito. E é. Oh, Chega a me arrepiar. E é muito legal a gente trabalhar com essa coisa da criação, de, de, é, de estar vinculado a isso, de estar é, vivendo disso. Eu acho. Por que eu comecei a falar isso agora? Porque eu perguntei história gentil contigo se ah, podia assistir. Sim, sim. Daí eu, e aí, me assistir é uma coisa que me derruba, porque o meu olhar é técnico. E eu fico. É, sempre acho que não cheguei lá. É uma coisa interessante, sabe o que, que é? As, quando eu tenho assistido coisas de 20 anos atrás, aí eu gosto. Eu vi agora recentemente o último longa-metragem que eu dirigi, chama-se O Mentiroso. É o meu filme mais premiado. E, e e ele pegou ali quando ele estreou, foi lançado, ele era Embrafilme, e aí assumiu o governo Color, o Color extinguiu a Embrafilme, com isso os filmes ficaram todos trancados porque não tinha mais condições legais de se colocar o filme em cartaz. Eu tive um rompimento com a sócia e nós tínhamos, infelizmente, feito uma sociedade 50-50. Então, como ela se recusou a passar o filme, o filme sumiu desde 1990. E há duas, três semanas eu assisti ele de novo. Cara, o filme é bom. <risos> <risos> o filme é bom. Eu já tinha visto o meu primeiro filme que eu dirigi também chama Coisa na Roda, que é um filme, um filme que passa muito aqui no Bom Fim, que ele, é, ele acontece aqui, né, nessa região. E eu já gostava dele. Ele foi, ele foi escolhido para aquela cinemateca de Porto Alegre da, da, que a prefeitura fez há muitos anos atrás e tal. Eu gostava do filme, gosto daquele filme. Mas o Mentiroso me, me surpreendeu na época. Por isso que eu entrei nesse assunto. Na época, eu não gostava tanto assim, tanto que eu parei de dirigir porque achei que meu problema era filmar, dirigir. Agora vendo o filme, uma das melhores coisas que ele tem é que é ele é direção. muito bem filmado. É muito bem filmado. E e agora eu noto que eu escolhi mal duas atrizes, foi um problema de casting e não de, de direção, quer dizer, que assim é a direção também, né, claro. Tem que escolher uma atriz para ser protagonista do teu filme, se tu escolher errado. Mas o filme é legal e então tem essa coisa de ver tempos depois, sabe? É, agora, eu sempre recebo lá de fã-clube, essas coisas assim que a gente tem, eles ficam catando o material da gente, né? Então fazem assim as, as grandes cenas de amor do Werner com a Helene Giardini na Casa Sete Mulheres. Compilado. E, compilado e tá lá nas, no sites deles, da, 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 e eu recebo isso. E eu fico olhando e digo assim, cara, que legal isso aí. Como, como eu fiz bem essa cena, como eu fiz. Mas se eu tivesse visto na época. Eu teria ficado muito triste, porque não sei o que, que me dá. É um troço muito muito tem, tem coisa. Até eu, eu vou aproveitar para fazer um comentário a respeito disso, porque tem uma cena, uma sequência que eu e Eliane improvisamos, que é o Bento e a Caetana na cama, começando a transar. E o Bento sai de quatro, de cachorrinho atrás dela. E ela está com uma espécie de camisola que deixa totalmente nu, nu um lado do corpo. E o cachorrinho chega e lambe a coxa dela aqui. E a gente fica brincando, e a gente nota aqui como os dois se encaixaram. Mas olhando agora, diga assim: cara, isso não passa de jeito nenhum hoje. Não passa. Nós careteamos. Nós ficamos com esse negócio de corpo, que não pode ser o corpo, que não sei o que é do corpo, que é sexismo, que é isso e tal. Loqueamos, enlouquecemos, porque a, a, o mundo ocidental levou dois mil anos para se libertar da, das proibições da igreja católica no que diz respeito à exposição do corpo levamos dois mil anos era proibido mostrar o corpo uma mulher não podia mostrar nada além depois da mão porque o braço já era uma coisa considerada erótica e pornográfica não podia mostrar o corpo dos homens não podia mostrar o corpo das mulheres e a gente estava se libertando disso da Igreja Católica e agora começa uma eu sei eu tenho filhos filhas filha e sobrinhas e começa uma conversa de que qualquer exposição do corpo se é vista de forma será com um olhar lascivo ou uma coisa assim é como se fosse pecado e nós voltamos ao conceito de, pe de pecado nós temos sabe e eu acho que nós temos que ter uma uma luta é pela liberação e não pelo controle Sabe? Não, porque isso aqui... Eu lembro a minha filha artista plástica. Aí um dia ela... Como é, que é o nome dela? Dag. Quantos anos? 27. E aí um dia ela me mostrou um, um quadro, e eu fiz um comentário, era um nu, e eu fiz um comentário sobre a beleza da, da modelo. E ela ficou muito irritada comigo. Muito irritada, aqui, eu só consegui ver que a modelo era linda. Primeiro eu tinha elogiado o quadro, era o quadro da minha filha, pô. Mas eu fiquei refletindo sobre isso depois. Por que se que incomodou? Por que, que você pinta uma mulher bonita e eu não posso dizer que ela é bonita? Você pinta um seio que é bonito, que é gostoso. Se eu falar que é gostoso, eu levo uma bifa. E, e gente, isso é a parte. É a parte vida da humanidade. Eros significa vida. A gente tem que é, é, se voltar para a vida e não se voltar para os controles e para as proibições, como se nós estivéssemos salvando alguém com isso. Não estamos salvando ninguém com isso, não. Nós já tivemos dois mil anos disso. Tivemos dois mil anos. Veja, quando, quando esse, esse, os primeiros, ali na Renascença, os primeiros artistas começaram a derrubar. Os conceitos da Igreja Católica usavam homens nus. A discussão de que se os anjos tinham ou não tinham aqueles penezinhos deles é uma discussão que vem, o sexo dos anjos, que vem dali. Usavam homens nus. E qual é o problema de mostrar homens nus? E qual é o problema? E qual é o problema se o nosso corpo é bonito ou se ele não é como o meu? Qual é o problema se eu for mostrar isso? E se alguém, mesmo eu não tendo um corpo bonito, alguém achar e querer me olhar com uma, um olhar lascivo, qual é o problema? Não tem problema nenhum nisso. O problema é a extrapolação disso para outros tipos de atitudes que não têm nada a ver com isso, que são atitudes psicopatas, que são atitudes antissociais, que são atitudes... É, é misóginas ou, ou é, homofóbicas e, e assim por diante nós temos que separar essas coisas desculpa eu fiz um, um pequeno é um, no caixotinho <laughs> e fiz um discurso mas eu, eu fico eu fico é um, um dos assuntos que mais me incomoda é esse essa coisa eu, eu sou a favor do nu e nós cada vez menos podemos fazer isso. Nos anos 80, tinha uma, uma novela da sete da TV Globo, que no final era um homem completamente nu, lindo, um corpo lindo, uma bunda linda, e ele saía caminhando, fazendo de conta que estava, botando a mão no bolso, porque a música era nu com a mão no bolso. Cara, é impensável isso hoje em dia. Lá na Globo, não precisa passar por censura de governo. É impensável, não existe a possibilidade de fazer isso. E assim como um personagem, um general, herói da história brasileira, sair de quatro de cachorrinho para lamber a coxa da, da mulher dele, que é a mulher dele, que ele ama, que é o jogo deles, que é o brinquedo erótico sexual deles, isso hoje em dia não pode mais fazer. É o Código Reis, aquele que tinha nos Estados Unidos, que proibia um monte de coisas. É, é, mas eu fiz, eu fiz tá lá. É, se vocês quiserem procurar, vocês acham. Acho que se botar lá Bento e Caetana, vocês vão achar as cenas. A gente falou de teatro, de cinema, de televisão, mas também tem música na tua vida, né, Vera? Ai, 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 ai. Eu sei que tu tem música e que eu tu em falou coral. um pouco. Eu cantei em coral. Tu tem microfones e equipamentos em casa. Tenho, tenho. Tu é. gosta de um som também? Gosto de som, né? Eu gosto de fazer uma coisa, sabe, de reunir amigos. Eu tenho alguns instrumentos e tenho equipamento assim de amplificação, principalmente de voz e de amplificação de guitarras, pedal, essas coisas assim. E eu gosto de reunir amigos, mas todo mundo no mesmo tipo de proposta que eu e que todo mundo assim, ó, nós não sabemos cantar, nós não sabemos tocar, o que não vai nos impedir. Sabe? E a gente se reúne para cantar desafinado, para tocar errado, para tocar pouco, harmonias insuficientes. tal. Mas a gente se diverte muito. Vanelli, a Evelyn conhecem lá, a Thay também conhece, já foi nesses, nesses eventos. A gente se diverte muito. Às vezes vai até às 5 da manhã e eu sento se eu tiver um whisky. Vamos providenciar? Eu, não, não pode. Não pode. Eu estou dirigindo, eu estou dirigindo. Mas eu, eu sento ali para tocar, lá, lá, né? Eu sento para tocar às 10 e às 4 da manhã eu estou tocando. E, e, e repetindo, né? Porque são só 19 músicas. São só 19, eu fico repetindo elas, repetindo. Não, depende da quantidade de uísque, você toca qualquer coisa. Eu, eu toco Tom Jobim, eu só preciso de quantidade certa de whisky. Em qualquer, em qualquer língua. língua, é exatamente qualquer língua. E o nome da banda é é só pedir que não sai. <laughs> Esse é o nome da banda. Será que a gente consegue te convencer a fazer um som aqui com a gente, cantar um pouquinho? Fazer a voz. E agora, Werner Schineman, como você nunca viu. <risos> desafinado <risos> que vale o céu azul e o sol sempre brigar. É né? bom demais. Werner Stinemann, muito obrigada por participar, por ser tão gentil e, e topar essa parada com a gente. Não, obrigado a vocês todos aqui, vocês aqui da plateia, a produção da casa, aqui da Tai. Você, Camila, a banda, sensacional. Nossa Senhora, eu vou começar a ensaiar só para tocar com eles. <laughs> é, simplificando as harmonias, claro. Mas muito obrigado a todos, viu? Foi muito legal fazer esse programa aqui muito legal. Eu estou muito, muito. Assim, me sinto muito honrado de estar aqui. Viu? mesmo. mesmo. Obrigada, obrigada. Esse, então, foi Werner Schinemann cantando um pouquinho pra gente, batendo esse papo maravilhoso, contando um pouco das suas histórias. Eu já sei que tem muito papo ainda pra gente fazer um parte 2, já faço a convocação aqui, quem sabe um dia ele volte a gente é, seguir falando sobre tantas outras coisas e aspectos da carreira dele. Bom, quero agradecer mais uma vez a tua audiência que está aí assistindo a gente pelo YouTube, ao público da plateia, muito obrigada, à equipe, a todo mundo. Lembrar que a gente está no YouTube, que por isso a gente precisa de um likezinho, deixa um like aqui, te inscreve no canal, isso é tri importante, compartilha. Isso faz toda a diferença para esse trabalho que a gente está fazendo aqui. Quero agradecer também a banda que acompanhou o Werner e que vai seguir fazendo um som com a gente agora. A banda Trick and Roll. Que vai continuar, então, é, abrilhantando esse nosso projeto aqui. Obrigada e até a próxima. Uou! Parabéns, Banda. salve! obrigado pelo convite, Camila. Demais, Werner! Fica tá marcando a nossa história aí. Demais, demais! Obrigado! Oh!